Olá, pessoal. Passando para informar que esta semana iremos fazer uma intensificação da vacinação contra a Covid-19 aqui em Campina Grande. E nesses dias, teremos os dias D e C. Como funcionará? Nesta terça, dia 8 de março, iremos fazer a vacinação nos distritos 1 e 7. O 1 é aquele distrito que fica ali na região do José Pinheiro. Já o distrito 7 é o distrito que pega São José da Mata e aquela região do São Januário. O dia D será a vacinação para pessoas acima de 12 anos de idade e contemplará primeiras, segundas e terceiras doses. Já o dia C, nos locais que tiverem, serão a vacinação de crianças de 5 a 11 anos. Na quarta-feira, dia 9, iremos dar continuidade a essa vacinação nos distritos 3, 4 e 2. E na quinta-feira, será a vez dos distritos 5 e 6. Vários pontos de vacinação na cidade irão estar disponíveis para que você coloque o seu esquema vacinal em dia e assim se proteja contra a Covid-19. Aguardamos vocês!